gente, eu sou a Mariana do Ministério do Rocket e estamos aqui para mais uma devocional. Hoje nós vamos falar sobre a vida eterna. Muitas pessoas têm a vida eterna como algo depois da morte. Eu vou viver para sempre depois da morte. Mas vamos ver o que a Bíblia fala sobre a vida eterna? Em João 17, versículos 1 ao 3, diz assim: Depois de dizer isso, Jesus olhou para o céu e orou: Pai, chegou a hora. Glorifica o teu filho para que o teu filho te glorifique, pois lhe deste autoridade sobre toda a humanidade, para que conceda a vida eterna a todos que lhe deste. Esta é a vida eterna, que te conheçam, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Aqui nós vemos a definição de vida eterna. Vida eterna é conhecer a Deus. Não é algo muito abstrato e distante, mas é agora. Nós podemos viver a vida eterna agora. Nós recebemos ela e podemos desfrutar dela neste momento, tendo um relacionamento com Deus, conhecendo a Deus. Então, vida eterna é ter um relacionamento com Deus. No princípio, Deus criou o homem e a mulher para ter um relacionamento com Ele. Mas o pecado os afastou de Deus, sabe? No início, Deus ele caminhava com o homem e a mulher e conversava com eles. Para isso Deus nos criou, para ter um relacionamento com Ele. Mas o pecado os afastou. E aí, Jesus veio e morreu por nós, não para que nós simplesmente fôssemos chamados de cristãos, não para que a gente fosse na igreja todo domingo, mas para que nós tivéssemos um relacionamento com Ele. Essa é a vida eterna, ter um relacionamento com Deus. E você, nesse momento, pode ter esse relacionamento. Comece a desfrutar disso, sabe? Confesse a Jesus como seu Senhor e Salvador e comece a desfrutar da vida eterna agora, que é ter um relacionamento com Deus. Agora, vamos ler um último versículo. Marcos, capítulo 15, versículo 38. E o véu do santuário rasgou-se em duas partes, de alto a baixo. Jesus veio e Ele rasgou o véu do santuário de alto a baixo. Agora nós temos livre acesso a Deus. Olha que maravilha, nós temos livre acesso ao Deus do universo. Ele nos criou para nos relacionarmos com Ele. E a vida eterna começa agora, você se relacionando com Ele. O Senhor te convida, comece a desfrutar da vida eterna agora. A gente fica por aqui, não se esqueça de nos seguir nas nossas redes sociais. Até a próxima!